Dá pra passar igual, cara? Não. Pegou também? Destrava o carro aqui. O Gabriel, falta tudo, Gabriel. Hã? Aí, ó. Tem peixe aí, ó. Tem, tá marcando aí. Aí, ó. Ele pegou um. Vamos bater foto, cara. Vai saber se vai pegar outro. Não quer bater foto, tem certeza? Aí, ó. Esse aqui não conta. Pô, caramba. Esse aqui é menor do que no meu aquário. Quem é? Gabriel. Aí, ó. Aí, ó. Olha. Pode aumentar o camarão.
boca aberta lá esperando. Quase queimou meus dedos tudo aqui. Quê? Quase queimou meus dedos no carretel. Pega e passa água pra mim. Na hora que ele subir, tu enfia o passa água por baixo. Já tá aí. Já tá aqui. Prepara. Chega pertinho. Não sei como é que o líder ainda aguentou. Tá tudo poído já. Esse aqui já merece uma foto. Deixa na água, pega um desse aqui e vai tudo embora. Não, não teve barril por um bom tempo. Olha o galinho, ovadinho bonitinho. Valeu. Aí a dupla dinâmica aí, ó. Pescando aí, ó.